Olá pessoal, vamos aprender a fazer franui, uma receita rápida e prática. Para ela vamos precisar de framboesa, chocolate branco e chocolate preto. Eu coloquei esse meio amargo, mas é opcional. Vamos derreter o chocolate branco num banho-maria juntamente com creme de leite. Em seguida vamos rechear a framboesa. Para ela eu coloquei no papel filme, depois de recheada, mas eu indicarei colocar no papel manteiga porque grudou, depois que eu retirei do congelador. Em seguida eu coloquei do recheio branco, eu coloquei no recheio preto. E está pronta. Comente aí se vocês gostarem e querem mais receita como essa.